O pessoal aqui perguntando do link do YouTube que parece que só está aparecendo um, um vídeo com você olhando para a câmera. Eita, você está brincando. Mas eu tô, estou tô entrando, entrando ao vivo agora. E o pior é que ele. Ah, já está ao vivo no YouTube. Eu vou dar um share screen, Daniel, e vou, e vou deixar na tela de espera. tá ah, deixa eu fazer só um teste com a, minha, com a minha tela. Claro. Vou fazer aqui um. Aparece? Aparece, aparece. Não, né? Deixa essa aqui ou tira ou a outra. Tá aparecendo, tá aparecendo. Beleza. Feito. Bom, tudo testado. Você tá ouvindo? Você tá ouvindo duas vezes? Não. Não, tô ouvindo bem, normal. Ah, legal. Tá bom. Então sou só eu que tô... Eu, eu ouço duas vezes. Eu ouço um, uma nossa, outra do YouTube. Ah. ah, tá aparecendo aqui que tem um live no YouTube. É. Beleza. Nossa. Cara, me dá um minuto? Eu já volto, eu já volto tá? Só vou resolver. Eu um estou te mandando o link do, do YouTube. Estou aqui e volto em três minutos. Beleza. Uma live agora de uma aula. O Guilherme. Guilherme. Oh, gente boa noite Oi, boa noite boa noite, boa noite. É, galera tá tem uma galera entrando ainda a gente eu só vou dando dando um apanhado legal de como que vai ser a noite muito obrigado por terem por terem vindo eu agradeço eu agradeço muito o doutor daniel forte ele é ele é uma referência brasileira para a gente, para falar sobre, sobre esse tema que tanto está. Só um segundo que está com retorno duplo aqui. Vamos lá, é, esse tema comunicação de, de más notícias, de notícias ruins, ele é um tema muito delicado, né? a gente tem muita propriedade, é, tem que ter muita propriedade para falar sobre isso, é por isso que a gente convidou o Dr. Daniel Forte, é, essa sala que a gente está, ela já está chegando no limite, que são 100 participantes, eu estou admitindo mais 11, agora vamos ficar com 94, é, caso vocês não consigam, eu estou disponibilizando o link do YouTube é, para vocês para vocês a, acompanharem por lá, pois a gente também está tá ao vivo lá, ok? É, a gente teve algumas, alguns problemas, né? Essa pandemia ela trouxe uma série de, de recorrências. Eu sou anestesista, eu sou gerente de qualidade dos serviços médicos de anestesia. É, e, e esse e a gente teve que se reinventar nesse momento, né? Nós somos talvez junto com os emergencistas os médicos que ficam mais próximos dos intensivistas e com a, a demanda tão grande por por médicos intensivistas nós fomos deslocados para muitas UTIs e a gente acabou saindo um pouco da nossa zona de conforto e fazendo algumas coisas que nós não estamos tão acostumados é, uma delas é né, a comunicação de notícias ruins por isso o mote da gente ter da gente da gente trazer esse esse webinar e, e esse convidado de peso que é o Dr Daniel é, eu trouxe algumas dúvidas que vão ser que vão ser tiradas durante durante a apresentação o Daniel ele vai mostrar ele vai explicar como que vai funcionar é, mas é, a gente teve algumas dúvidas durante a semana. Se é, uma delas era se existe técnica para dar uma notícia ruim é, em um momento de tantas dúvidas a respeito da doença. Como posso passar a segurança necessária à família, sendo que nem eu estou seguro. Isso são dúvidas dos nossos dos nossos colegas. É, não entramos em contato direto com a família, pois as visitas estão proibidas e temos contato apenas por telefone. Como podemos prepará-los para uma notícia ruim ou para mesmo conduzir esse caso. É, tenho alguma experiência no assunto, mas no momento, é, e, e normalmente uso uso de toques e abraços para mostrar para mostrar empatia, que agora são proibidos, como estar junto à família sem usar desses artifícios. Eu acho que a gente vai conseguir responder isso, o doutor Daniel vai vai ajudar a gente nesse nessa tratativa Legal. Beleza. Estão me escutando? Escutando. Bom, é, boa noite a todos, então. Queria agradecer o, a, a todos, o, ao SMA, é, e ao Guilherme, em especial, por essa oportunidade é, de estar aqui e conversar um pouco sobre esse assunto. O, e discutir um pouco sobre um pouco de uma, de uma estratégia sobre comunicar uma notícia o, Eu acho que esse esse assunto ele na minha opinião ele é um assunto importantíssimo para qualquer pessoal de saúde é, e numa situação de pandemia eu acho que ele é mais importante ainda e eu vou, eu vou fazer uma apresentação breve, Combinei aqui com, com o Guilherme fazer uma apresentação de no máximo 30 minutos, para a gente ter bastante tempo de discutir, responder pergunta e conversar sobre um monte de, de coisa que é novo, novo para todo mundo. Né? Então, falar um pouco de uma estratégia de comunicação de uma notícia, como balancear franqueza com empatia. O, vou apresentar aqui nesses próximos minutos, essa aula vai estar dividida em três partes. Na primeira parte, quero dar uma visão geral sobre o assunto. Depois, apresentar três fundamentos de comunicação. E depois, aplicar esses fundamentos numa estratégia específica pro, é, que pode ser aplicada na, nas UTIs COVID. lá, então. Começando com uma visão geral do assunto. Vamos começar pelo começo: comunicação de má notícia. Afinal de contas comunicação é que, que é, qual é a grande diferença de comunicação para informação ter isso claro já, já já são grandes passos basicamente a diferença é essa informação é transmitir é de um lado só é, a comunicação é uma troca comunicação vem do latim comune de tornar comum então não é só passar a informação ela tem que ser ser recebida e compreendida pelo outro lado. É, e quando a gente, só, só de perceber isso, a gente já começa a mudar um pouco a percepção que a gente tem normalmente quando a gente tem um peso nas costas de ter que falar uma má notícia. E quando a gente tem um peso nas costas de ter que dar uma má notícia, muitas vezes a gente está muito preocupado em o que, que eu vou falar, o que, que eu vou falar. É, quando a gente tem essa clareza que comunicação é tornar comum, não é só o que a gente vai falar também tem que estar percebendo o que que o outro está recebendo o que que o outro está entendendo o que que o outro está percebendo é, e isso acaba fazendo com que a gente evite alguns erros de por exemplo falar muito algum ou falar sem parar ou às vezes quando a gente está muito ansioso a gente não para de falar e a gente atropela as pessoas de informação e isso é um grande erro é... E isso é um erro especialmente importante nessa situação de uma, uma notícia, porque a gente não funciona dessa maneira. Em dois, dois computadores, você quer melhorar a qualidade da informação, você faz, você compra uma banda larga e aumenta a quantidade de dados que você transmite. É, em comunicação entre humanos, não funciona assim. Você quer melhorar a, quantidade, a, melhor, melhorar a, a qualidade da comunicação, se você aumentar a quantidade de dados que você transmite, você pode aumentar a quantidade de desentendimentos que você transmite, porque diferente dos computadores, a gente faz uma coisa que o computador nenhum faz. A gente interpreta a informação. Então, é, o computador não interpreta. O computador ele tem um algoritmo fechado e um bit ele vai avaliar só o bit. A gente não. Essa informação aqui, esse quadro do Van Gogh, ele tem um número fechado de informações, de bits. Mas na cabeça de cada um que está assistindo essa aula a interpretação desses bits de informação acontece de uma maneira. E é por conta dessas múltiplas interpretações que não adianta você simplesmente aumentar a quantidade de informação. Como cada um interpreta de uma maneira, o ruído vai pode ficando cada vez maiores, os desentendimentos podem ficando cada vez maiores. Então, perceber como o outro interpreta é uma grande questão de comunicação humana. Mas um outro fundamento do negócio, um outro perdão, um outro perdão uma outra introdução importante do negócio é entender realmente o que é uma má notícia. É, e conseguir entender que a má notícia não necessariamente é um conteúdo. A má notícia é um conteúdo, por exemplo, o paciente morreu, o paciente foi entubado, o paciente está grave. É, isto não necessariamente é uma má notícia. Vamos pegar o um mais extremo: o paciente morreu. É um conteúdo. É, a má notícia, por definição, é a quebra de uma expectativa. Se esse conteúdo quebra a expectativa, então a gente tem uma má notícia em mãos. Se o, a família está esperando que o paciente saia bem, se a família tem um monte de planos para aquela pessoa, é, e aí fala que aquela pessoa morreu, você tem uma bomba na mão. Agora, se a família está percebendo que aquela, aquele paciente estava sofrendo muito, é, a, Aquela doença transformou a vida dele num inferno, era muito sofrimento. E aí você fala que ele morreu. Lógico, a pessoa não vai ficar feliz, não tem como ficar feliz com um negócio desses. Mas é frequente as pessoas sentirem um alívio. Ou seja, o conteúdo, o mesmo conteúdo, o paciente morreu, ele pode ser percebido como um alívio ou como uma tragédia, dependendo da expectativa que as pessoas têm. Se a gente entender essas duas coisas. A gente muda o nosso foco. A gente muda o foco do, outro, do, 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 do nosso ombro, do nosso umbigo, quando a gente está normalmente querendo, preocupado em, em dar uma notícia, para o foco é o outro, é quem recebe. Mas por que est estudar esse negócio, afinal de contas? E, e esse é um conceito importantíssimo. Estudar comunicação de má notícia não é para aprender a transformar uma má notícia numa boa notícia. Não é para aprender a dorar a pílula ou querer que as pessoas saiam felizes dali. Se é realmente uma má notícia, as pessoas vão ficar tristes. Não, tenho, não tenhamos nós mesmos uma expectativa irreal. Não adianta, às vezes, a gente ficar querendo cobrir com um pano quente, falar ah, olha não, mas ele morreu, mas vai ficar tudo não, não faça isso Se é uma má notícia é uma má notícia as pessoas vão ficar tristes então por que isso dá isso porque não é só ficar triste é, existem várias é, más notícias que elas podem é, o conteúdo a quebra da expectativa podem ser muito ruins mas a forma pode ser pior ainda e aí, a gente, causa causa, a gente acaba causando mais dor, a gente acaba causando mais sofrimento, além daquele sofrimento do fato em si. É, por outro lado, quando a gente consegue fazer é, a comunicação de uma maneira com empatia e com franqueza, isso pode ajudar as pessoas que recebem aquela má notícia que é ruim, que é triste, que causa dor. Mas a gente consegue às vezes ajudar aquelas pessoas a transformarem aquele sofrimento em algo que seja construtivo e digno. Não só as pessoas que recebem, mas a gente mesmo. Afinal de contas, é, comunicação é tornar comum. E quando a gente consegue fazer, mesmo uma má notícia, de maneira empática e franca, a gente faz a nossa profissão. A nossa profissão não é só de boas notícias, a nossa profissão tem más notícias. E isso faz parte da nossa missão, isso faz parte do nosso, do, é, do, do nosso é, objetivo de cumprir com dignidade a nossa profissão. É, e mais ainda, isso pode ser ensinado e pode ser aprendido. É, um exemplo muito claro disso é um trabalho que já é um clássico. É, publicado no New England, há alguns anos atrás, um é estudo multicêntrico, prospectivo, randomizado, feito em 27 UTIs na França, em que eles randomizaram uma estratégia de comunicação. Não vou entrar em detalhes aqui agora, mas só para dar o, o panorama geral, o que eles viram é uma estratégia de comunicação empática, com familiares de pacientes que estavam morrendo na UTI, usando uma estratégia que a gente vai discutir muito sobre ela daqui a pouco, é, mas fundamentalmente, ouvindo mais do que falando, eles percebiam que no grupo intervenção, as famílias tinham mais oportunidade de falar do que no grupo controle, e assim as pessoas escutavam, os profissionais escutavam mais, é, mas mais do que isso, eles viram que. Afinal, é, 90 dias depois do óbito daqueles pacientes, essas famílias tinham menos síndrome de stress pós-trauma, menos sintomas de ansiedade e depressão, menos é, necessidade de usar drogas psiquiátricas. E o que mudou? Mudou o modo como nós conversamos com essas pessoas. Um modo mais empático e um modo mais franco. É, o, com isso em mente, então, essa é a visão geral. Vamos, vamos então é, ver como fazer. E eu queria apresentar aqui três fundamentos sobre isso. Quando eu falo de fundamento, eu acho que um bom exemplo é futebol. É, no futebol, você tem vários fundamentos. Um fundamento é aprender a dominar a bola. O outro fundamento é aprender a fazer um toque. Um outro fundamento é aprender a chutar para o gol. São três fundamentos no futebol. O jogador de futebol, ele fica treinando um fundamento. Chute para gol, chute para o gol, domina, domina e passa, domina e passa. Isso são fundamentos. É, quando Você pode usar esses fundamentos de trocentas maneiras diferentes. Você pode aplicá-los em diversas estratégias em diversos. É, um atacante aplica de um jeito, de um def defensor aplica de outro. Mas são fundamentos. É, o que eu quero apresentar aqui são fundamentos da comunicação empática. E aí a gente depois vai aplicar eles numa estratégia. Então, é, queria apresentar três que eu considero os fundamentais. Primeiro fundamento é aprender a compreender as preocupações e expectativas do paciente familiar. É muito comum, especialmente quando a gente tá quando a gente é o portador das más notícias, a gente está tão ansioso com o conteúdo que a gente está aportando, que a gente atropela as pessoas. Mas, como a gente já viu, que a uma notícia é a quebra da expectativa, se a gente não consegue entender a expectativa, a gente não consegue abordar direito é, essa, essa comunicação. Então, ficar sempre atento para perceber o que, que está preocupando o outro. Qual que é a expectativa do outro? É, e evitar ficar falando sem parar. Evitar inundar as pessoas de informação. É, e muitas vezes isso a gente faz por falta de tempo, por ansiedade. Tem alguns estudos, esse aqui já é um clássico também, que é o tempo médio de interrupção de um médico para o paciente é de 23 segundos. As pessoas começam a falar, a gente já começa a cortar. É. E quando a gente aprende que a gente pode realmente escutar as pessoas, e escutar é, uma, é um baita de um fundamento. É, escutar pode ser treinado. Porque uma coisa é a gente escutar só balançando a cabeça, assim, falando o que está escutando, e já pensando um monte de coisa aqui: o que eu vou falar, como é que eu vou responder, o que, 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 que eu tenho. Outra coisa é conseguir deixar os nossos julgamentos, os nossos pensamentos é, em suspenso. E realmente conseguir ver aquilo que o outro está, escutar aquilo que o outro está colocando, mesmo que a gente discorde, mesmo que a gente é, pense diferente. E estar tá aberto para o outro e conseguir entender realmente, se importar realmente com a preocupação do outro é a base de uma escutativa. Isso é muito difícil. Isso é fácil quando é uma coisa que te interessa. O difícil é quando é algo que você não concorda. De uma pessoa que você não vai muito com a cara e num dia que você está super cansado ou ansioso. Mas é aí que o fundamento vai fazer a diferença. Não, o, o difícil é dominar a bola que vem toda a torta. Mas é só quando o jogador de futebol aprende a dominar a bola em todas as situações é só quando a gente consegue escutar em todas as situações que a gente vai estar tá realmente desenvolvendo essa, essa técnica de comunicação. E aí um clássico, um clássico da comunicação. As pessoas, é, a gente, eu, estudo, eu, eu ensino isso para profissionais de cuidado paliativo há mais de uma década. E aí um clássico que tem, as pessoas começam a, a entender que é importante entender o outro, ver o que está preocupando o outro, e aí vão lá conversar com a filha do paciente. A filha do paciente é uma mulher que está internada na UTI, o paciente um paciente na UTI. Uma mulher de 122 anos, com uma demência avançada, com um câncer de pâncreas metastático, uma disfunção de múltiplos órgãos, internando na UTI há 20 dias, e aí a gente vai conversar com a filha dela. Uma, a filha de uma mulher de 122 anos deve ter uns 100 anos, né? Mas enfim, a gente vai conversar com a filha dela. E aí, caso gravíssimo, evidentemente, uma pessoa que está em fim de vida, e aí você vai conversar com a filha, tentando. Perceber o que preocupa ela, tentando perceber qual a expectativa dela. E aí a filha solta aquela clássica: Doutor, eu sei que mamãe vai ficar curada. Vocês já viram uma situação assim? E as pessoas ficam: Sério? É sério isso? Ela realmente tem essa expectativa? E aí o que acontece com muita frequência? É que é como se dá pau no Windows. Os profissionais olham isso e falam, não tô acreditando. E é que ela faz: começa tudo de novo. Começa a falar tudo de novo. Começa a falar, dona Fulana, olha, tem que explicar para a senhora aqui, a sua mãe, infelizmente, está muito grave. Está. Está gravíssima, está gravíssima. Tem 122 anos, demência, câncer, disfunção de múltiplos órgãos, coronavírus, está morrendo. Quando a pessoa faz isto que eu acabei de falar, ela acabou de cair numa armadilha. Ela acabou de cair numa armadilha que tem gente que cai nessa armadilha a vida inteira e nem percebe que isso é uma armadilha. É uma armadilha de comunicação. E qual é a armadilha aqui? Armadilha é a pessoa errou o segundo fundamento. O segundo fundamento é aprender a se conectar, sendo empático e validando emoções. É, isso também é um exercício. Isso também é, uma, é, uma, é, uma, é um fundamento que a gente pode desenvolver. No mesmo que a gente pode a, a, aprender a desenvolver a dominar a bola e fazer um toque, a que pode aprender a desenvolver, a aprender a preocupação do outro e se conectar com o outro. Como? Aprendendo fundamentalmente a lidar com as emoções. É ligar o nosso radar para as emoções dos outros. Dos outros e nossas. É, e isso requer da gente empatia e requer da gente uma técnica de aprender a validar as emoções empatia é uma palavra que ela tá é, virou virou palavra de comercial de, de margarina hoje tudo tudo tem empatia hoje é, e eu acho que todo mundo sabe o que que é empatia é aquela nossa capacidade de se identificar com com o outro de sentir o que o outro sente de querer o que o outro quer de aprender como o outro aprende eu por muito tempo eu achava que empatia era uma coisa reservada para seres humanos elevados tipo Gandhi Mandela e aí um dia eu me deparei com esse estudo aqui é um estudo da Science é, estudando empatia em ratos Rato, ratinho de laboratório. O que eles faziam? Eles botavam um ratinho preso numa jaula, uma jaula bem apertada, bem desconfortável, e que ele ficava lá com dor, soltando gemidos de desconforto. Essa jaula, ela tinha um mecanismo de abertura e ele só abria por fora. E aí eles soltavam um segundo rato. E Eles viam o que esse segundo rato fazia. Esse segundo rato ia lá, ficava fuçando, fuçando, até que ele aprendia como abria a jaula e soltava o primeiro rato. E aí você fala: bom, não necessariamente isso aí é empatia, né? Mas, às vezes o rato só fez isso porque não tinha nada melhor para ele fazer nessa jaula aí. É, mas para o cara publicar na Science, ele tinha que ter pensado nessa hipótese. Tanto que essa era a primeira fase do experimento. Na segunda fase, ele pegava outros ratos e, e colocava. Num, numa jaula, um ratinho preso. Numa outra jaula, chocolate. E aí soltava o segundo rato. E via o que, que ele fazia. E o que, que eles faziam? Esse rato, de alguma maneira, percebia que esse rato estava desconfortável. Obviamente, ele percebia o chocolate, porque ele cheira muito bem. Mas o que, que ele fazia? Ele ia lá e ficava fuçando na jaula que tinha o, o, o rato preso até aprender a soltar esse rato. E aí, quando ele aprendia a soltar, ele já aprendia o mecanismo de abertura, ele ia lá e abria a segunda jaula. E eles dividiam o chocolate. Olha que bonitinho, né? Deve ter alguém aí pensando e falando assim, Ai, mas se fosse um ser humano, o um ser humano não faria isso. O ser humano ia lá, ia pegar o um chocolate e ficar comendo na frente do outro, né? É, mas é aí que é o ponto. O ponto é que empatia não é uma coisa que até seres humanos elevados têm. É, ratos conseguem perceber o desconforto do outro. Cães conseguem. Macacos conseguem. Seres humanos, so é, seres vivos sociais, quase todos conseguem. Por quê? Porque empatia tem um mecanismo é um mecanismo que, de sobrevivência das espécies. Tem uma base neural comum, inclusive. A base neural da empatia ela depende de algumas regiões, como ínsula, região anterior do giro do símbolo, que são comuns para grande parte dos mamíferos. E o que acaba acontecendo é que mamíferos sociais, quando uma, um mamífero consegue perceber o sofrimento ou a dor do outro e consegue agir em relação a isso, consegue perceber a emoção do outro, ele consegue se comunicar com o outro. E essa comunicação, a base de emoções, ela é muito intuitiva, ela é muito instintiva, e ela ajuda na seleção natural. Um experimento mental mega simplificado. Imagine um grupo, uma espécie de ratos, que tem lá uma mutação e que não tem mecanismo de perceber empatia. Naquele nosso, naquele nosso exemplo aqui, a chance dessa espécie de um dos indivíduos ter morrido e só um sobrevivido era maior. Se por acaso esta essa uma outra espécie que consegue sim perceber o sofrimento, as emoções do outro, ele consegue se comunicar através dessas emoções, ele tem uma chance de sobrevivência maior isso pode ser muito bom por exemplo para as zebras quando ela percebe que tem uma zebra que está com medo ela já fica mais preparada para fugir pode ser bom para lobos que conseguem sincronizar um ataque coordenado isso é quem percebeu isso foi o darwin lá atrás que, a nossa, nossa, que as espécies elas têm emoções e se comunicam através de emoções e isso é muito incentivo, isso é muito primitivo empatia não é que até seres humanos elevados têm empatia até seres humanos têm a gente veio de fábrica com isso tá aí tá dentro de todo mundo a diferença da gente para o rato é que diferente do rato a gente tem linguagem e como a gente tem linguagem através da linguagem a gente deixa o mundo muito mais complexo e a gente acaba re regulando a nossa empatia com todas as nossas experiências e, as, e a linguagem está envolvida no meio e aí acaba acontecendo um fenômeno como por exemplo esse estudo mostra que médicos têm a capacidade muitas vezes de ser menos empático nesse estudo aqui o que eles perceberam é, eles fizeram um estudo que eles Pegavam um, uma, um, um vídeo de alguém colhendo uma gasometria arterial. E sabe aquela gasometria que você colhe e não acha, não acha artéria? Isso dói para burro. E aí eles ficavam filmando o paciente e o profissional tentando colher a gaso e o paciente lá com dor. Aí eles pediam para o grupo controle, pessoas leigas, falarem, tentarem adivinhar o quanto que estava doendo na pessoa que estava é, sendo colhida a gasometria. E eles pediam para médicos tentarem adivinhar o quanto que estava doendo. E o que acontecia é que os médicos percebiam menos a dor. Muitas vezes isso, por, às vezes por própria defesa. É, e mais ainda, quando a gente está em burnout, isso também é comprometido. Quando a gente está muitíssimo esgotado quando a gente é, vai desenvolvendo um monte de defesa para não entrar em contato com a dor do outro, a gente bloqueia essa percepção das emoções do outro. Isso pode ser mais agravado ainda com o modo como a gente identifica o outro. Esse cara é professor de economia da Harvard e de Oxford, ele ganhou o Prêmio Nobel. Ele tem um livro que é maravilhoso chamado Identidade e Violência. Basicamente, a ideia que ele desenvolve é que o modo como nós identificamos os outros aumentam ou diminuem a nossa capacidade empática e aumentam ou diminuem a nossa chance de cometer um ato violento em relação ao outro. Quando a gente identifica o outro com uma só identidade, é, a gente diminui muito a nossa chance de empatizar. Porque todos nós temos múltiplas identidades. Eu fui apresentado aqui para vocês como médico, mas não sou só médico, eu sou pai de dois moleques, eu sou são paulino, eu gosto de pizza, eu tenho múltiplas identidades, como todo mundo aqui. Quando a gente deixa uma identidade só, a chance de a gente empatizar é menor. É, quando a gente chama um paciente por o câncer de pâncreas do leito 2, é impossível empatizar com o câncer de pâncreas. A gente vai diminuindo a nossa capacidade empática pelo modo como nós identificamos as pessoas. É, mas, quando a gente lembra que o câncer de pâncreas está em uma pessoa, e essa pessoa ele tem dois filhos, ele torce para o Corinthians ou torce para sei lá o que, ele gosta no... A gente vai aumentando as identidades, a gente vai entendendo aquela pessoa como uma pessoa, a gente aumenta a nossa chance de empatizar. E as duas emoções principais que profissionais de saúde precisam. Aprender a empatizar durante uma má notícia é o medo e a esperança. Essas duas emoções, elas permeiam a comunicação de má notícia ou permeiam a comunicação de saúde em geral. E muitas vezes a gente simplesmente ignora elas. Para a gente conseguir empatizar com o medo e com a esperança, ajuda muito a gente aprender que. Elas andam juntas e que elas fazem parte do luto. O luto é toda a perda significativa que nós podemos ter. E quando a gente tem uma perda significativa, não precisa ser necessariamente uma morte. Pode ser, por exemplo, a perda de um plano, pode ser a perda de um é, de um relacionamento, pode ser a perda de um objeto, pode ser a, uma perda significativa. Quando a gente tem uma perda significativa, a gente em luta. E quando a gente é em luta, a gente começa a oscilar entre um polo que é voltado para a dor da perda, que é o medo, e um polo que é voltado para o restabelecimento, que é a esperança. Isso é saudável. E a gente fica fazendo isso o tempo todo. Numa mesma conversa, um, um paciente pode falar que ele tem medo de morrer e tem esperança de ficar curado. E se a gente não entender que essas duas coisas coexistem e está tudo bem, isso é saudável, a gente não, vai, vai ser muito difícil conseguir empatizar. Mas mais ainda, quando a gente percebe que essas duas sentimentos, duas emoções coexistem e a gente procura ativamente se conectar com as pessoas, a gente consegue enxergar essas emoções nessas frases. Aquele exemplo que eu estava dando, caricato da filha da paciente de 122 anos com demência, câncer, disfunções de nos órgãos internado no UTI e a filha fala Doutora, eu sei que a mamãe vai ficar curada. Quando a gente tenta se conectar com essa pessoa, a gente percebe que tem uma emoção aqui e qual é a emoção que está aqui? Esperança. Isso aqui é uma expressão de esperança. E quando a gente consegue conectar com essa esperança, Validando, mostrando que a gente se importa, mostrando que a gente percebeu, isso que é validar uma emoção, é, por exemplo, falando: Olha, é tudo o que eu queria. É, eu acho que deve estar sendo difícil para vocês passarem por tudo isso, né? Tô vendo que ela realmente é muito forte. Quando a gente mostra que a gente percebeu a esperança que está ali, o que acaba acontecendo? é que naturalmente essa pessoa oscila, ela vai para outro polo. As pessoas não estão olhando para o medo, não é porque elas não querem, que elas não conseguem. E o jeito, quando a gente se conecta com essa pessoa nessa esperança, não é que a gente dá a falsa esperança, a gente dá segurança para as pessoas encararem seus próprios medos. Experimente fazer isso da próxima vez. Quando a filha desse paciente caricato virar e falar doutor, tenho certeza que a mamãe vai ficar bem experimente se conectar é tudo o que eu queria não é tudo o que vai acontecer não é dar uma falsa esperança é mostrar que você também queria se por acaso essa paciente aqui ela de repente putz, acontecesse dela arrancar o tubo e falar assim vamos fazer físio você ficaria possesso com essa paciente? Se acontecesse um milagre, você ficaria feliz? Se você ficaria feliz com um milagre, você é capaz de conectar com a esperança do milagre? Veja: milagre, por definição, é impossível. Se o impossível acontecesse, você ficaria feliz? Eu ficaria. Eu nunca vi. Eu sou muito cético, mas se isto aqui acontecer, se essa paciente arrancasse o tubo, fizesse, quer fazer físio, eu ia ficar muito feliz e eu ia comemorar com essa filha. Agora, não significa que eu acredito que isso vai acontecer, mas significa que eu posso me conectar com aquele, com aquela esperança do impossível. E se eu consigo me conectar com aquela esperança do impossível, o que acontece é que essas pessoas conseguem elaborar o seu luto ela se defender de mim. Ela pode encontrar conosco, profissionais de saúde, um ponto de segurança para ela e olhar os medos dela. E é natural. É só você falar, se conectar com as pessoas e falar, olha, é tudo que eu queria também. Experimenta fazer isso e ficar em silêncio. O que você vai ver é que depois daquele silêncio a filha vai começar a chorar e vai falar, é doutor, mas está difícil, né? O que aconteceu? Ela oscilou. Ela foi pro lado da perda, para a dor. O que, que você faz? Você conecta de novo. Você fala: ah, é, tá difícil mesmo. A gente está fazendo tudo o que a gente pode. E aí as pessoas vão elaborando o luto. Elas vão é, lidando com a dor e lidando com a esperança. E a gente não precisa nem fazer muita coisa, você precisa simplesmente conectar com as pessoas. Isso é o segundo fundamento. Isso também pode ser aprendido, isso também pode ser treinado, isso também pode ser estudado. E isso é um fundamento da comunicação empática conseguir conectar com essas pessoas. É, e o terceiro e último fundamento que eu queria apresentar aqui é, é a nossa capacidade de aprender a trans, transmitir uma informação de maneira clara e empática. O que é isso? Depois que a gente conseguiu compreender a pessoa, depois que a gente conseguiu conectar com as emoções daquela pessoa, a gente precisa falar algumas coisas. E a gente precisa falar as coisas de maneira clara e empática. Como? Primeiro de tudo, informação para paciente familiar é informação para ser entendido. Não é para dar aula de medicina e dar aquela aula brilhante de choque séptico, de hipoxemia refratária em coronavírus, e dar uma aula maravilhosa sobre estratégia de pronar ou de recrutar um paciente e ninguém entender o que você está falando. Você está conversando com o um paciente ou familiar, você quer que ele te entenda. É, o que eu mais faço com meus pacientes, meus familiares, eu falo exatamente desse jeito: eu falo assim, olha, ó, meu professor. Meu professor de medicina ele ficaria bravo comigo, mas eu vou falar em português aqui com vocês. Em português é: o coração tá fraco, o rim parou. E aí vem sempre aquela: os dois, doutor? É, os dois, rins pararam. É, o tá respirando com máquina. É, e aí depois você faz a tradução de volta: então, o rim parou. Em mediquês, a gente chama isso de ciência renal. É, e quando o rim para, a gente coloca a pessoa numa máquina para substituir o rim, que chama diálise. Isso é português, Essas as pessoas entendem. É, mais ainda, é falar de maneira clara e falar uma informação importante de cada vez. É aprender a quebrar. É, um quadro clínico que tem um monte de questões que a gente discute, sei lá, numa visita, e aí na visita as pessoas discutem a secreção apropriada de ADH, a estratégia de anticoagulação, a estratégia de diálise, se vai se fazer emolenta, SLED, se vai usar NOR, dobuta, vaso, tem um monte de coisa importante que a gente discute na visita e praticamente nenhuma dessas são importantes para falar para a família. As coisas importantes para falar para a família são as coisas grandes, para a pessoa conseguir construir um pensamento macro. E é uma informação de cada vez. E, ajuda e, e dando as informações, para as pessoas irem construindo o raciocínio. Então, por exemplo, uma informação importante. Ele está com coronavírus. Isso é uma informação. Isso é uma bomba. Se a gente continua falando é, e a gente fala ele está com coronavírus e não está conseguindo respirar sozinho, então está respirando com o aparelho e o rim parou e está tá fazendo diálise agora, porque o rim está parado. São três informações bombásticas. Se a pessoa não sabia que ele estava com coronavírus, ela ficou parada na primeira. Ela não escutou nem a segunda nem a terceira. A gente virou a professora do Snoopy. Lembra o Snoopy, no filme, no, no desenho, que a professora do Charlie Brown ficava falando lá, blá, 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 blá. blá a gente fala assim, ele está com coronavírus, e a pessoa não sabia que ele estava com coronavírus, ela ficou chocada com aquilo, todo o resto que você falou depois virou professora do Snoopy. É só uma coisinha meio vaga lá de trás, blá, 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 insuficiência respiratória, blá, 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 diálise, ela não escutou. É uma informação importante de cada vez. E mais ainda, não é só falar de maneira clara é falar de maneira clara e empática. O que, que é isso? É prestar atenção em como a pessoa está recebendo a informação. É, o, a gente vai ver depois que, por telefone, é muito mais difícil. Agora, se você estiver com a pessoa na sua frente, você presta atenção como ela recebeu aquela informação. Então, se eu falei uma coisa e a pessoa ficou com uma cara assim, de assustado... Eu tenho que reagir a essa emoção. A grande estratégia para isso é a estratégia pergunta-fala-pergunta. Pergunta. Esse é o terceiro grande fundamento. Pergunta-fala-pergunta pergunta é o seguinte: Dona Fulana, posso falar para a senhora como eu estou enxergando o quadro dele? Pode, doutor. O quadro dele, infelizmente, está pior porque agora ele está precisando da diálise. Porque o rim A senhora estava sabendo disso? Não, doutor. Não estava sabendo que ele estava precisando de realizar E aí o que, que você faz? Aí você volta para cá. Aí você tenta entender de novo a preocupação dessa pessoa. Empatiza de novo. E vai falando e reagindo ao que ela fala. Esses são três fundamentos. São três é, fundamentos diferentes... Mas sem os três, não dá para jogar bola. Sem os três, não dá para fazer uma comunicação empática. É, eles são diferentes, mas eles são complementares. E desenvolver com profundidade cada um deles nos faz ter muito mais é, elementos para fazer conversas difíceis. Para a gente encerrar e abrir para perguntas e discussões, eu queria colocar tudo isso aqui aplicado num cenário uti COVID. É, queria é, esse aqui é, um, é uma estratégia de comunicação de uma notícia. É a mais famosa, é uma das mais antigas, uma das primeiras a serem publicadas publicado lá no, na década de 80. É, e é uma estratégia. Não é a única, não é uma lei, é uma estratégia, mas ela ajuda a organizar o pensamento. Chama spikes. Em inglês, cada letrinha aqui é um, é um passo. Vamos passar rapidamente por ela. O que, que é o primeiro? É o sétimo. É a preparação. Então eu estou lá, não tem COVID, está com visita proibida, e eu vou ter que conversar com o familiar do paciente. Que eu vou conversar ou fora da UTI. Ou às vezes até por telefone ou por videoconferência. É, o que eu faço antes de começar a conversa? Tenho que me preparar. Checa o prontuário. Relembra algumas coisas. Relembra detalhes importantes, sei lá. Que, é, algumas coisas que aconteceram de ontem para hoje. Coisa boba, mas às vezes é um ainda mais um, quando a gente está sobrecarregado de trabalho nome do paciente, as doenças principais, é, o que, que as outras equipes estão preparando. Isso é preparação. Também faz parte da preparação se preparar com a pessoa que você vai conversar. Então, é, o, rece, se a gente pode receber as pessoas num lugar que seja então um lugar que seja minimamente reservado. Como ultimamente com, com, nessa pandemia a gente não está conseguindo receber as pessoas, então se, se é por telefone, que é, na minha opinião, a mais difícil de todas, você pergunta: a senhora pode falar agora? Porque às vezes a pessoa está dirigindo, às vezes a pessoa está sozinha e ela queria estar tá junto com, sei lá, com alguém. É, a senhora pode falar agora? Posso, doutor? Preparação. Como uma notícia é a quebra da expectativa, é importante a gente saber o que a pessoa já estava esperando, o que a pessoa está sabendo. Um clássico, um erro clássico, é a pessoa começa a contar o caso todo lá do começo, de novo. Falar pela milésima vez para a família, de novo, o que aconteceu, pela milésima vez. E a família já sabia. Ela estava querendo saber só o que aconteceu de ontem para hoje. Ou então. O inverso. A pessoa conta só o que aconteceu de ontem para hoje e a família não sabia nem dos diagnósticos do paciente. Então, se a gente entende que a família já está sabendo o que ela está esperando, a gente consegue fazer uma comunicação mais eficaz. Mas aí vem uma armadilha. A armadilha é a seguinte: é, o, a gente fica tentando saber o que a família está sabendo e a família fica tentando saber o que a gente está sabendo e ninguém fala. É uma, é uma angústia brutal para todos os lados. É, porque para a gente checar o que, que a família está sabendo, você tem que perguntar. Pergunta para ela: olha, dona Fulana, queria saber o que, que a senhora está sabendo da situação dele. Queria saber o que, que já foi conversado da situação dele. Mas se a família está desesperada, achando que você ligou porque o paciente morreu, isso é super comum. Porque, na hora que o médico liga, ainda mais no hospital público, na hora que o médico liga, o que se liga no hospital público é para falar que o paciente morreu. E aí, a família está desesperada, achando que vão dar notícia de óbito, e aí tem o médico falando: Mas o que a senhora está sabendo? E a família: Mas ele está vivo? Sim. se a gente não aborda rapidamente o título, o motivo da conversa, essa. A gente não consegue checar a percepção dos outros. Como que faz isso? Você começa com o título da conversa. E o título da conversa você dá uma informação muito importante, mas muito simples. Por exemplo: Ó, dona Maria, tô ligando. O seu fulano tá vivo, tá? Ele tá aqui com a gente. Eu tô cuidando dele. E aí eu queria saber o que a senhora tá sabendo para poder explicar melhor a situação dele. Você já falou que ele está vivo. É, ele está vivo. É, ou então, ó, meu fulano, é, ele está melhor ou ele está grave. Você fala alguma coisa, não fala muito, mas você dá a informação suficiente para a pessoa conseguir te escutar depois. É, muitas vezes, de novo Especialmente hospital público Pelo menos fala que ele está vivo Olha, ele está vivo, estou cuidando dele E aí eu quero te explicar o que está acontecendo Então, por favor, a senhora podia me explicar O que a senhora está sabendo Para eu poder te explicar melhor E a pessoa vai falar Ah, doutor, estou sabendo Estou sabendo que ele estava com coronavírus Estou sabendo que ele estava entubado Estou sabendo que ele começou a realizar ante ontem e aí você sabe que... Se a pessoa quer te falou tudo isso... Você vai começar de um lugar... Ou então... A pessoa vai te falar... Não, doutor... Não estou sabendo de nada... Faz três dias que eu não converso com o um médico... Você vai ter que começar do zero... Faz toda a diferença... E aí você começa com um convite... Depois você entendeu um pouco... A percepção, a expectativa do outro... Você fala assim... Posso falar? Pedir permissão para falar... Faz toda a diferença da sensação de controle, além de ser uma forma muito mais educada. E aí a pessoa vai falar, pode, doutor? E aí você fala. Estratégia, pergunta, fala, pergunta. Uma informação importante de cada vez. Fala, fa, fala de forma fácil. E checa, percebe como a pessoa está reagindo. Ó, o senhor não estava num um, um exemplo, então? Opa, aconteceu com a minha tela. Não. Epa, desculpa, minha tela deu um pau aqui. É, um exemplo, então. Ó, fulano. Fulana. Seu Fulano tá vivo. Eu tô ligando pra gente conversar melhor sobre ele. Pra eu conseguir te explicar, eu quero saber o que a senhora tá sabendo. Ah, doutor, não tô sabendo de nada. Nunca conversei com nenhum médico, desde que ele entrou na UTI. Hum, tá bom. Posso falar então? Pode. Bom, a senhora está sabendo que ele tem tá um coronavírus? Está sabendo? Tô, estou sabendo, doutor. Coronavírus eu sabia. Aí você volta para cá. Então, por conta do coronavírus, é, a respiração dele ficou muito ruim. E aí ele está respirando com a ajuda de aparelho. Até aqui tudo bem. Pergunta. Respirando com a ajuda de aparelhos? Como assim, com aparelhos? Ele não está respirando bem? o que é isso aqui é uma emoção o que você faz você valida você conecta quando a pessoa fala assim como assim tá respirando, tá respirando, tá respirando com aparelhos o que essa pessoa tem de emoção um desespero um medo uma angústia o que você faz você valida é, né? é, deve ser difícil escutar isso né dona Maria você conecta mostra que você percebeu que está doendo e a Pessoa, é, é, é muito difícil, eu tô com medo. E o que você faz? Você conecta. É, eu entendo que a senhora tá com medo e a gente tá cuidando bem dele. Você Fala, fala sobre aquilo, fala sobre o medo. É, e por isso que eu tô te ligando, porque a gente tá cuidando bem dele, a gente tá fazendo tudo o que dá para fazer, a gente tá fazendo o melhor que a gente pode fazer. Mas eu preciso te falar uma outra coisa. Posso, posso falar? Pode, doutor. É, então, eu queria te falar que é, a situação dele. Está estabilizando, ou então a situação dele, infelizmente, está piorando, apesar disso tudo. Você vai falando e validando as emoções. Fala e conecta. Fala e conecta. E se a pessoa começar a chorar, o que você faz? Dá espaço para a pessoa viver aquela emoção. Não tem nada de errado com aquilo. Faz parte. Pacientes morrem, e quando um paciente morre, as pessoas têm todo o direito de ficarem tristes. As pessoas têm todo o direito de chorar. Isso não é culpa do profissional. Isso é uma emoção humana. E a gente simplesmente pode deixar ela acontecer. Deixa o paciente, o familiar chorar. Não tem nada de errado. Tem um estudo maluco que contou o tempo disso. Os pacientes choram, no máximo, em geral, três minutos. Segura a onda. Deixa a pessoa expressar a sua emoção. O que você faz nessa hora? Fica com ela. Fica em silêncio conectado junto com ela. E aí, uma hora que a pessoa parar de chorar, ela vai começar a enxugar a lágrima e falar: Mas doutor, mas e agora? Essa continua. Mostra que você se importa, mostra que você percebeu, e ao final, resume, reforçando sempre o não abandono, reforçando o seu compromisso com fazer o melhor para aquele paciente, independente do desfecho. É, e com isso, o que a gente vai acabar fazendo é, não é necessariamente que a notícia vai ser boa se não notícia é ruim ela vai ser ruim mesmo desculpa vai ser triste mas com isso a gente consegue conectar com as pessoas e ajudar as pessoas a lidarem com aquilo de alguma maneira sendo franco com com a, e que nosso nosso dever até como profissional isso é um exemplo de comunicação que pode ser desenvolvido é Passei rapidamente aqui uma estratégia de comunicação, mas tem um monte de que podem ser estudados. Desde aprender cada vez mais, a escutar mais, a fazer feedback, a lidar com essas emoções. Tem muita coisa que pode ser treinada sobre isso. Comunicar uma notícia é um, é um capítulo, mas comunicar prognóstico, comunicar, o, discutir o objetivo de cuidado, fazer uma reunião com a família, fazer conversações de espiritualidade, intermediar conflitos, são todas estratégias que podem ser treinadas. É, aqui é uma introdução. Eu, na minha opinião, o modo mais potente de aprender a comunicação é assim. Isso aqui é um role play, onde se tem uma atriz ou um ator e aí o profissional Vai lá e treina e faz. Aí a gente para, aí discute e fala como é que foi, o que você achou de bom, o que você achou de ruim. E as pessoas vão desenvolvendo essa técnica e aí a gente vai conseguindo cada vez fazer melhor. Isso aqui é um panorama geral. Eu espero que eu tenha conseguido dar é, esse panorama geral, esclarecer algumas dúvidas. E aí então eu queria agradecer a atenção de vocês e abrir para perguntas. Obrigado, Daniel. Foi sensacional. É, mais uma vez, eu já, já acompanhei algumas aulas suas e mais uma vez a gente a gente aprende cada vez mais. Cada vez que a gente a gente vê e revê, a gente aprende mais alguma coisa. A gente tem algumas perguntas aqui que a gente começou lá pela foi aqui. A Aurélia, ela perguntou se a comunicação do quadro do paciente ela pode ser dado por um enfermeiro no CTI. Eu vou até mudar um pouco a pergunta e passar e abrir um pouco ela assim, qual que é a função da equipe multi nessa comunicação com a família, né? Como que funciona na UTI? Porque normalmente é, quem vai conversar com a família é o médico, né? Mas existe existe todo, todo mundo fazendo parte disso. Ah, é, aí tem uma Aí tem várias coisas que dá para dá a gente pensar nisso, o papel da equipe múltipla. O papel da equipe múltipla tem múltiplos papéis. É, uma coisa que é importante, vamos começar do, um pouco do mais fácil para pro mais difícil. O mais difícil, na minha opinião, é o que muitas vezes a gente está fazendo hoje, que é fazer uma, uma conversa por telefone de um paciente internado na UTI por Covid. Cara, isso é, é o difícil do difícil. É, assim. Um pouco menos difícil do que isso é você conversar com os familiares presencialmente na UTI. Aquele estudo que eu mostrei lá no comecinho da aula, naquele estudo do New England, uma das grandes estratégias que eles fizeram era não ia o médico sozinho falar. Ia sempre o médico e o um enfermeiro. Por quê? Porque o médico sabe um pedaço do quebra-cabeça. O enfermeiro sabe outro. O psicólogo sabe outro. O técnico de enfermagem sabe outro. O filho sabe outro. E quando a gente vai conversar sobre sofrimento, por exemplo, é, o, o conhecimento do, do enfermeiro muitas vezes é maior do que o conhecimento do médico sobre o que é sofrimento para aquele paciente. Porque na hora do banho é que aparece. Na, nas horas que está sem médico e o paciente está sozinho lá, que ele desarma e ele fala sobre os seus medos. Então, é, a equipe multi tem um papel importantíssimo porque tem. Tem peças desse quebra-cabeça que está na equipe multi. Essa é uma coisa. É, tem uma outra questão, que aí é, aí é uma questão até de, de responsabilidade profissional, que para falar sobre diagnóstico, prognóstico e conduta, quem tem que falar por regulamentação profissional é o médico. Agora, muitas vezes é, é importante, quando eu, porque isso eu fiz muito é, lá, lá no anúncio nossa equipe de paliativo tem uma enfermeira que eu acho que é, a, é uma das, das pessoas centrais da equipe que é a Valéria inúmeras vezes eu ia conversar com pacientes e ia junto com a Valéria e o que acabava acontecendo é que às vezes é, eu falava um negócio e o fato de ter a Valéria junto comigo era muito mais fácil fazer o acolhimento é, é muito difícil se jogar em todas as posições quando você tá jogando em equipe multi, você consegue jogar em time. É, então, a equipe tem um monte de papel. Uma coisa que eu acho que não é legal, infelizmente, às vezes é uma rotina, é, um, é uma dinâmica meio perturbadora, que primeiro passa o médico e fala, meu, tipo, parece, parece aqueles bombardeios B-52 da, da Segunda Guerra. O cara passa lá e brrr, arrasa tudo. E aí vem a psicóloga, coitada, atrás tentando fazer rescaldo de tudo. É péssima dinâmica. O é muito, assim, a ideia não é destruir. A ideia é ser franco e empático. Se você conseguir fazer isso junto com a psicóloga, você não precisa, é muito mais fácil às vezes trabalhar junto e também quem, pessoal que trabalha comigo sabe bem disso, a Daniela, a psicóloga que a gente trabalha junto. Às vezes eu tava falando e aí de repente a Daniela vai pum, <laughs> dar aquele Oh, cara, tipo, meu, tô falando muito. É, time, time faz isso. Sim. É, então é, é muito mais fácil ir junto, até porque um dá feedback para o outro, às vezes um acolhe e o outro consegue falar. Ótimo. É, o Guilherme ele perguntou no um paciente pediátrico, né? Ele pediu para colocar um exemplo de um óbito pediátrico, mas no um paciente pediátrico, qual que é, quais que são as peculiaridades? Oh. É, eu não sou pediatra. É, o, eu tenho aprendido muito sobre pediatria com os pediatras que é, do, dos cursos de paliativo. E o que eu vejo, assim, de algumas peculiaridades. Eu acho uma peculiaridade importantíssimo é que é, eu acho é tudo assim as expectativas muitas vezes com uma criança são muito maiores. Então a quebra das expectativas são muito maiores e a dor é gigantesca. É, mas isso, cuidado, só para não extrapolar para o outro lado e achar que então é só na pediatria, porque a dor pode ser gigantesca em qualquer relação. É, sofrimento não é comparável, mas eu acho que é muito intenso na pediatria. Uma outra coisa que a gente pega muito em pediatria é que, o, a, às vezes, a criança, diferente do adulto, ela não conseguiu se expressar. Às vezes até por falta da gente dar oportunidade para elas. Porque quando a gente dá, as crianças se expressam de uma maneira que é um pouco assustadora até, porque elas vão direto e reto. É, elas falam do que é realmente importante sobre a doença, sobre a morte, de um jeito que deixa todo mundo meio transtornado até. Mas nem sempre elas conseguem ter essa oportunidade. E aí, quando a criança não consegue se expressar, a gente não sabe direito o que que ela achava, o que, que ela pensava, como ela estava vivendo, fica muito mais difícil porque a gente está conversando sobre uma pessoa que a gente não sabe direito como é que estava vivendo aquilo. É só ver o sofrimento. É, então pode ser mais difícil. O que eu acho que de uma certa maneira pode acontecer também com alguns idosos ou com adultos, mas mesmo com o um idoso ele tem uma vida inteira que a gente já entendeu os valores dele. Então, é um pouco mais fácil de, de fazer isso, mas é, é o, eu acho que o, o comum a todos é essa necessidade da gente se comunicar, de se conectar, da gente escutar e da gente ser claro na hora que a gente fala. Ótimo. A Thais perguntou se existem técnicas distintas para a comunicação de, uma, de um óbito por uma doença crônica e um óbito por uma doença aguda, um trauma, alguma coisa do tipo. Como que você vai preparar essa família para um, alguma coisa que era esperada e uma que não era completamente? Oh, uma grande diferença de uma doença crônica é porque, de novo, a expectativa vai ser diferente. Um sujeito que já está lidando, criança ou adulto, que já está lidando com uma doença há muito tempo, vem piorando, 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 e tem mais uma piora. A expectativa é menor de expectativa de recuperação é menor. É, o, no agudo, putz, um trauma automobilístico, um tiro, uma aquelas tragédias que infelizmente nosso país produz a rodo, é, o, a, a quebra da expectativa é gigantesca, a dor é gigantesca e muitas vezes não tem, não dá tempo de preparar. É, o, e aí, o que, que dá para fazer? Estar junto lamento é, é horrível é, o, mas é que é o que a gente pode nessa hora que o paciente o familiar des, desmorona eu já vi uma vez um dos casos mais dramáticos que eu já vi um um óbito de trauma de uma menininha uma criança o pai o cara era um segurança o cara era um armário uma cabeça maior do que eu assim o cara desmoronou ele caiu o é, que, que você pode fazer numa hora dessas? Estar junto. É horrível, a dor dele é legítima. Eu sinto muito pela dor dele e a única coisa que eu posso fazer é sentir muito junto com ele e ficar ali. E acolher, é, esperar minimamente ele chorar. O que tem de errado com chorar? Imagina, é legítimo, deixa ele chorar. É, e na hora que começar a respirar um pouco, ajudar ele a sentar dar uma água, mas deixa extravasar, não tem jeito esperar é, é muito importante, né? Dar essas pausas e essas pausas elas são muito desconfortáveis a gente, né? A gente sempre acha que a gente tem que falar alguma coisa nesse momento, e nem sempre né? nem sempre aprender, não, né? quase nunca aprender a respeitar silêncio, né? Sim. é muito, muito muito difícil eu não entrei aqui em detalhe, mas assim, tem um, uma técnica que acho que ajuda, é você aprender a fazer diagnóstico de silêncio. É, porque tem vários tipos de silêncio. Tem um silêncio que é a falta de assunto. Exemplo, você entra com um vizinho no elevador, não se conhecem direito, ele falta de assunto no elevador. Lá. Silêncio desconfortável. Ninguém sabe direito como falar. É, existe um outro tipo de silêncio em que você olha para a cabeça, para o rosto da pessoa na sua frente, não tem falta de assunto, na verdade, tem uma overdose de assunto naquela cabeça. Nesta hora, você conseguir ficar em silêncio é essencial, porque o silêncio, na verdade, vai permitir aquele monte de pensamento dar vazão e sair. Se você fica falando em cima, você só aumenta a sobrecarga de, de informação. Então, e às vezes essa sobrecarga de informação é uma tempestade emocional. A pessoa está numa tempestade emocional, às vezes o que você pode fazer é nada. Fica ali, mantém o seu foco, mantém o seu foco no outro, respira fundo e espera. Espera junto com aquela pessoa. Importantíssimo. A Sara, a Sara ela, ela compartilhou uma experiência dela que eu acho bem interessante. Eu estou repetindo aqui o que está escrito no chat porque a gente está fazendo o segmento no YouTube também e no YouTube a gente não passa o, os comentários, a gente não consegue, não consegue visualizar. Ela falou que ela tá usando o boletim, da, ela está fazendo o boletim da UTI por videochamada, o que acaba sendo bem melhor do que por telefone. Né? Isso eu acho que é uma, é uma ferramenta bem importante hoje em dia. Sem dúvida, sem dúvida. Eu acho que é, na minha opinião, acho que é uma das mais importantes que a gente pode fazer atualmente. É, que nem eu comentei, fazer por telefone, às vezes é o que temos para hoje, é o que dá, e é o que você faz. É, no SUS, às vezes o familiar não tem o um smartphone. Né? Então, você faz o que? Você faz por telefone, é o que temos para hoje, vamos embora. É muito mais difícil você fazer por telefone, porque... Como você não tem o visual, você não sabe se o silêncio da outra pessoa é um silêncio porque ela está em sobrecarga, porque ela está com raiva, porque você não consegue, é mais difícil lidar com isso. É, a vídeo consegue permitir isso. E mais ainda, a vídeo, você consegue conversar com vários familiares, é, que também é outra coisa bastante importante. Porque um, um outro. É, erro clássico, é o telefone sem fio. Telefone sem fio é, é o seguinte, você vai lá e conversa hoje com o filho do paciente não UTI. Aí você fala, olha, o paciente, paciente, seu pai, tá grave, não sei o que, você fala, escuta, faz tudo, né? O que, que você acha que é a primeira coisa que esse filho faz quando acaba a conversa? Ele vai pro WhatsApp da família. Ele vai pro WhatsApp da família e aí ele vai colocar o que ele entendeu do que você falou no WhatsApp. Aí o outro filho, ele vai entender, vai interpretar o que o filho escreveu, do que ele entendeu, do que você falou. Cara, a chance disso ser mal interpretado é enorme, é gigantesca. É brincar em telefone sem fio com um assunto que não dá pra brincar. Então, fazer uma videoconferência com, várias, com toda a família, você, permite, você evita esse tipo de, de problema. E é importante também a comunicação em alça fechada, né? A Perfeito. gente perguntar para perguntar o paciente o que ele entendeu e pedir para ele repetir com as palavras dele. Né? Porque muitas vezes ele, ele diz que, se você perguntar, você entendeu? Ele vai falar que sim, mas na hora dele interpretar com, com as próprias palavras, você vê que não, tem, que, que não foi bem aquilo que foi dito. Né? Ele está, ele tá no meio da, daquela, daquela, vivência. Isso é, dele. Isso, isso é uma baita de uma técnica. Quando você conversa com o filho, e aí você, ele vai ter que fazer isso com essa família. E aí você pode até fazer desse jeito, assim: falar, olha, eu sei que você vai ter que explicar para da sua família. Quer falar para mim para ver se você está conseguindo fazer uma explicação boa? Sensacional. Você ajuda, você ajuda as pessoas. Com certeza. Aqui a, a Vivian perguntou é, se for possível qual a estratégia para não chorar junto nesse momento. Como é que a gente faz para segurar também, né? Ou se a gente não deve segurar ou até onde a gente vai? Não existe uma regra de etiqueta que é fundamental nessa hora. A regra de etiqueta é não chore mais do que o paciente ou familiar. É, agora, se você se emocionar e seu olho encher de lágrima nós está conversando com o familiar, o que esse familiar vai perceber muitas vezes. Vocês já devem ter visto algum familiar falando: Nossa, você viu aquele médico? Ele até se emocionou. O que, que é isso? Sinal as pessoas entendem que você se importa. Isso não é ruim. O ruim é se chorar mais que o paciente ou o familiar e perder o controle. Aí é ruim. Agora, se eventualmente se emocionar é sinal de conexão intermediado então, de errado se conectar. Pelo contrário, isso aumenta é, o vínculo e é em cima do vínculo que acontece em todas as relações. É, cansei de me emocionar com pacientes e, ou familiares. O olho enche de lágrima e não lembro de uma vez que isso foi ruim. Pelo contrário, isso, isso aumenta a, a proximidade entre as pessoas. Isso também tira um grande peso das nossas costas. Porque a gente fica, às vezes, se cobrando ou nos cobrando de que eu não posso sentir, eu não posso sentir. Mas se eu não posso sentir, eu não consigo me conectar. Então, sim. E, às vezes, é, um exemplo, um, uma estratégia importante disso é ser franco mesmo. É, porque, bem na verdade, é que a emoção é, humanos e animais percebem emoção muito rápido percebem emoção independente das palavras é, e mesmo que a gente tente disfarçar as emoções transbordam as nossas palavras, elas aparecem nos pequenos gestos, no, no tom de voz. Então, às vezes é melhor, não, em vez de ficar tentando fingir que não tem, às vezes é abordá-la de uma vez. Quer ver isso, isso funciona? Até um exemplo, um exemplo bom que tem a, tem tudo a ver mesmo assim, para dar aula. É, tem gente que fica muito nervosa para dar aula. Eu eu ficava muito nervoso é, hoje acho que eu aprendi já tô mais acostumado mas e aí às vezes a pessoa que tá nervosa ela fica querendo fingir que não tá, tá nervoso só que todo mundo percebe que a pessoa está nervosa e aí como todo mundo percebe e a pessoa percebe que as pessoas estão percebendo e aí ela fica mais nervosa ela quer esconder mais ainda meu só vai embora vai para baixo só piora se pelo contrário, a pessoa começa a dar aula ela está nervosa. E ela fala: Olha, pessoal, eu vou dar uma aula agora. Estou um pouco nervoso, que é a primeira vez que eu vou dar aula para um público tão grande. Sei lá. Na hora, as pessoas abaixam a defesa, empatizam e conectam. É, você vai conversar com o paciente e aí, de repente, você está emocionado, porque é um paciente querido seu, ou é um paciente que você se identifica é um paciente que você está sentindo muito pela dor dele fala fala olha eu tô tô te falando isso e eu sinto muito eu queria que fosse diferente eu fiz tudo para que ele pudesse sair dessa fala coloca é, não chore mais do que o familiar é a regra de que mas não fuja dos seus sentimentos ah, hey. A Regiane, a nossa minha, minha sócia, é, sua amiga, ela uhum. perguntou: caso não consiga essa conexão em um primeiro momento, há alguma técnica para resgatá-la ao longo da conversa? É, sim. O, tem várias. É, uma delas é: sim, porque uma coisa que faz a gente não conectar é quando a gente está desconfiado, quando as pessoas não confiam. E de novo, é, eu acho que uma das coisas que ajuda muito a gente a aprender comunicação é estudar chimpanzé, cara, é maravilhoso o estudo de chimpanzé, tem muita coisa legal deles. É, chimpanzé é, tem uma sociedade é, extremamente complexa de interação social. E quando dois chimpanzés começam a, a brigar, a disputar um dos primeiros sinais do conflito é quando eles deixam de se olhar nos olhos. É, e quando acaba a briga e eles começam a se reconciliar, um dos primeiros sinais de reconciliação é olhar nos olhos. Quando as pessoas não estão olhando no seu olho, é porque tem um conflito que está em jogo ali. Talvez você não tenha percebido. Talvez você entrou de gaiato num conflito gigantesco você não tem nada a ver com ele, mas você virou parte dele. Fingir que ele não existe não vai ajudar. E, e aí, de novo, um jeito é abordar isso. E abordar, inclusive, essa emoção. É, e falar, olha, eu estou percebendo aqui que é que a senhora parece que não está gostando muito do que eu estou falando. Tem alguma coisa errada com o que eu estou falando? Aborda. E aí, de repente, a fome. Ah, tem sim. Por quê? esse hospital aqui? Puff. Ótimo. Você acabou de destamponar o conflito. E aí, o que você faz? Escuta. É, escuta com empatia. tenta entender a emoção do outro. Pergunta, fala, pergunta. É, é conflito. É um, se, é, se, os fundamentos vão ser os mesmos mas você vai precisar usá-los de uma maneira muito mais elaborada do que, por exemplo, para dar uma má notícia. Mas os fundamentos são os seus mesmos. Sensacional. Essa parte do, do checar, ela é muito importante, né? Porque a pessoa, a pessoa, ela só vai se ater àquela primeira informação que foi dada e da partir dali aquela aquela sua a seu exemplo da, da professora do Snoop é sensacional, né? E é exatamente aquilo, né? Vira um... eu passei por isso, eu perdi meu pai e, e eu tive, eu, eu fiz acompanhamento com o paliativista, eu passei por, por isso tudo e mesmo assim, mesmo com todo, toda a equipe me dando, me dando apoio, a gente passava muitas vezes por isso, né? As pessoas não entendiam o que estava acontecendo, eu não entendia o que estava que acontecendo, eu só entendia a primeira a primeira primeira frase e a partir dali, era era como se fosse a professora do Snopes mesmo Conversa. cabeça boa né cabeça boa completamente vamos lá passando aqui acho que tem outra outra pergunta que ficou eu acho que já foi esclarecida aqui que se se você tem um conflito com a família né se alguém acaba tendo um conflito eu acho que a gente já foi né, já foi respondido nessa nessa questão a Cris perguntou, no contexto da pandemia em que as notícias são dadas por telefone a notícia do óbito poderia ser fornecida por outro profissional da equipe até com a finalidade de fazer um rodízio entre os profissionais e diminuir a sobrecarga, em especial em serviços que estão sobrecarregados de pacientes, isso está acontecendo com, com, eu não sei lá no Sírio a gente está vivendo uma, uma realidade diferente, né? a gente não está a gente ainda não está superlotado igual o SUS está eu não sei se isso está acontecendo é. em algum outro serviço. Olha, é, a minha opinião sobre isso, eu acho que não. Minha opinião, essa assim, notícia do óbito, é uma responsabilidade enorme. E, e, e eu acho que é uma responsabilidade que cabe ao médico mesmo. É, e acho que são, às vezes são os ônus e os bônus e que tem que falar mesmo, não tem jeito. Veja. Eu acho que o que pode evitar estar sobrecarregado é o médico querer fazer tudo sozinho. É, acho que o médico, especialmente nesses óbitos, fazer junto com o enfermeiro ou com o psicólogo, com a social, ajuda. Porque você não fica com ter que depois acolher tudo sozinho. Você tem mais alguém para te ajudar. Mas eu acho que é uma coisa que exige o a responsabilidade de quem vai atestar, né? Com certeza. A Thais, ela está perguntando como comunicar óbito ou doença decorrente de erro de médico ou de serviço de saúde? Eu acho que esse tema, ele é um tema muito grande que eu acho que a gente precisa de mais uma aula, porque eu acho que a gente vai falar de disclosure, né, que, são, que, é, que é, um, é um tema muito rico e é um tema, é um tema bem delicado ele é super importante para gente para gente discutir é, eu não sei se você queria quiser dar uma, uma passada nisso mas eu acho que é que é um tema muito delicado para a gente abordar agora nesse momento é disclosure é que nem você falou é uma aula na verdade uma aula não é muita muitas muitas aulas é um tema fantástico fenomenal tem estudos maravilhosos sobre disclosure tem estudos mostrando que quando você fala a verdade que errou, que bold Aplicou o KCL em vez do. A chance de processo é menor, o luto complicado é menor, mas não é só falar a verdade, porque aí é, pode ser só sincerocídio, né? E sincerocídio não leva a lugar nenhum. É mais do que isso. Tem técnica para falar a verdade, e uma delas é você conseguir falar a verdade sim e. Transformar aquela verdade num, num, num aprendizado e numa, numa transformação de segurança para o sistema. Pro... Então, tem muita coisa sobre isso. Realmente não dá para entrar com, com, com profundidade, mas acho que essas, talvez sejam as duas ideias centrais que me ocorrem. Sensacional. Daniel, eu acho que é isso. Eu acho que foi, foi muito prazeroso, muito instrutivo. Eu acho que todo mundo ficou bem satisfeito com com a sua participação eu fiquei muito agradecido eu queria te agradecer demais é, a gente avançou um pouquinho aí no, no, no previsto mas a galera ficou a gente encheu a sala e encheu o YouTube a gente teve 250 pessoas assistindo simultaneamente aqui eu acho que foi foi um sucesso foi muito interessante e, e o que a gente indica que, que realmente a galera quer saber a galera está é, é, diante de, uma, de um cenário diferente e quer saber mais e quer fazer melhor. Né? A, gente, a gente imaginava um público bem menor e a gente, eu só tenho a agradecer a galera que, que, que veio a nos acompanhar. E essa aula vai estar tá gravada no YouTube, vai estar tá disponível na nossa, na, na, no canal do SMA. Você colocando SMA anestesia, você vai nos achar e vocês podem compartilhar a partir dali. Se quiser dar um, dar um tchau, Daniel. Muito obrigado. Obrigado, Guilherme. Obrigado, Regiane. Obrigado, SMA, obrigado a, a participação, a presença de todos aqui assistiram. Eu espero que vocês levem isso adiante e, e ajudem essas pessoas que a gente cuida para que transformemos essas dores em algo que as pessoas levem adiante da melhor maneira possível. Boa sorte. Valeu, muito obrigado. Boa noite. Gente, tchau. Qualquer coisa, qualquer coisa meu, telefone, é, meu e-mail é guilherme.moura.sma.com.br. Vocês podem me mandar, eu faço contato com o Daniel, só pra a gente não encher a caixa dele de, de, de e-mail. E eu faço um resumão de, de, das ideias e, e respondo para vocês tudo. Tá certo? Valeu, gente. Muito obrigado. Valeu.